Boa noite, pessoal. Sejam todos bem-vindos. Começa agora um episódio especial do Sem Estúdio, uma produção do Editorial J, Laboratório Convergente do curso de Jornalismo da FAMECOS, da PUC do Rio Grande do Sul. Sem Estúdio é um programa de entrevista coletiva feito por estudantes de jornalismo e hoje vamos tratar de comunicação e tecnopolítica. Lembrando que a participação do público é muito bem-vinda, então envie sua pergunta pelos comentários da live. Sou Felipe Conte e estão comigo para essa entrevista os meus colegas Lucas Canever, do quinto semestre, e Maria Eduarda Brito, do terceiro semestre. E no apoio para as redes sociais estão Bruna Portela, Bruna Tecate e Vitória Matos. E nosso convidado de hoje é o Leonardo Folletto. Ele é jornalista, professor e pesquisador. Agora a gente vai rodar um pequeno VT sobre ele. Leonardo Feltrin Folletto nasceu em Taquari e tem 35 anos de idade. É mestre em jornalismo pela Universidade Federal de Santa Catarina e doutor em comunicação e informação pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Foi professor visitante sobre temas relacionados à cultura digital na Pontifícia Universidade Católica e na Universidade de Caxias do Sul, e é fundador e editor do Baixa Cultura, laboratório online de cultura livre. Tem experiência na área de jornalismo e cultura digital, em projetos e pesquisas ligados ao jornalismo cultural, jornalismo de dados, cultura hacker, ativismo digital, blogs e inovação. Boa noite, Leonardo. Então, muito obrigado por ter aceito nosso convite. É um prazer te ter aqui no Sem Estúdio com a gente. Boa noite, pessoal. Prazer é meu. Então, queria começar com uma questão que está bem em pauta, né? No início desse mês, o presidente estadunidense Donald Trump teve sua conta no Twitter bloqueada devido à incitação de violência em meio àquela invasão do Capitólio. Há alguns dias, postagens do presidente Jair Bolsonaro e do Ministério da Saúde foram marcados como potencialmente prejudiciais e com informações enganosas sobre o tratamento contra a Covid-19. Eu queria saber, Leonardo, como tu avalia as recentes decisões da plataforma, do Twitter especificamente, frente a figuras públicas importantes como Donald Trump e Jair Bolsonaro? Bueno, gente, mais uma vez um prazer, então, estar aqui falando para o pessoal aí da PUC e outras pessoas que estão assistindo. Eu acho que essa é uma questão bem complexa, assim, que eu vou fazer uma pequena volta para poder falar dela, né? Que ela toca em temas como liberdade de expressão e como a agência das redes sociais na nossa situação política comunicacional mundial, né? Então, que essa decisão de primeiro aspecto que ela toma é o seguinte, né? O primeiro que uma rede social privada, né, o Twitter, suspendeu a conta de uma personalidade, uma pessoa pública, né, que é o presidente dos Estados Unidos na época. Então isso requer algumas questões que a gente precisa conversar aí, né? Primeiramente, assim, o grau de importância que as agências, que as redes sociais estão tendo na discussão política global, né? Isso já faz algum tempo, assim. Então, vocês sabem, todos nós sabemos, né, o quanto as redes, e aí eu falo basicamente Facebook, YouTube, Twitter e WhatsApp também, como um mensageiro privado, mas que também se relaciona com isso, como essas tecnologias interferem cada vez mais na situação política mundial, né? Como o fato de alguma fala no Twitter, por exemplo, qual a repercussão que ela tem em muitos aspectos da nossa vida em sociedade, né? Então, e esse é o primeiro ponto, a importância que isso tem, né? E a gente ainda não está sabendo lidar com isso, né? Porque até, digamos, fazendo uma pequena volta, até antes das redes sociais, né? O que a gente tinha digamos, na dominância de uma esfera pública comunicacional ou informacional, seria justamente, basicamente, era o jornalismo, né? O jornalismo televisivo, jornalismo, enfim, em diversos lugares, mas o jornalismo, ele tinha um poder de influência, né? Na esfera pública, e existia uma intermediação para poder fazer isso. O jornalismo era sempre essa intermediação, uma intermediação, na maior parte das vezes, qualificada ou supostamente qualificada, porque tinham pessoas que trabalhavam para isso. Quando as redes sociais, particularmente quando se dá a propagação nas redes sociais, como Facebook, Twitter, basicamente, isso já faz quase 10 anos, né? Quando a gente tem ascensão nas redes sociais
como o grande canal de circulação de informação no mundo inteiro, a gente tem uma quebra desse processo de circulação da informação. Ele deixa de circular de modo principal no jornalismo e passa a ser circular nessas plataformas. Então, o intermediário que era o jornalismo, né, enquanto instituição, enquanto as pessoas que trabalhavam nos veículos jornalísticos, eles passam a não ter tanta influência como as tecnologias, né? como as plataformas algorítmicas do Facebook, do Twitter, do YouTube, do Zap e de todas as outras plataformas que mediam a nossa comunicação na internet. Então, a gente troca uma mediação um pouco feita por pessoas, mas também com a ajuda de tecnologias, para uma mediação completamente ou com muito mais influência de uma tecnologia, né? Então, a gente passa a poder falar diretamente, né? Ou supostamente diretamente. Então, uma pessoa pode falar com seus seguidores, com as pessoas, sem apenas, né? Eu digo apenas entre muitas aspas, com a mediação de uma tecnologia, né? Que nesse caso é uma tecnologia privada, né? E nesses casos que eu citei dessas redes, são tecnologias fechadas, onde a gente não tem o acesso ao código, né? A forma como as informações circulam e são analisadas nessas redes sociais. Então, aí é o primeiro ponto que eu coloco, né, para poder analisar essa medida do Twitter, né, é o aspecto de que a gente precisa, nesse momento, transparência na governança dessas plataformas algorítmicas, né, o que a gente não tem. Então, desculpa. Então, independente de estar certo ou errado a decisão do Trump, que eu posso falar depois, né, de analisar esse aspecto, o fato é que a gente não sabe direito o porquê disso ter sido feito, né? A gente não tem completamente transparência. O Twitter e o CEO do Twitter comentou isso, explicou, ele falou, né, diversos elementos que justificaram uma decisão da suspensão da conta do Trump, que volta a trabalhar, né? Não é apenas a suspensão de um tweet, como no caso do Ministério da Saúde, mas a suspensão da conta, né? É uma medida um pouco mais grave. O Twitter se manifestou dizendo alguns argumentos, mas o que ele fez nesse caso, é que a gente não sabe como, né, não sabe de que forma as informações circulam ali dentro, de que forma ele usou, ele avaliou que as informações que o Trump estavam falando eram informações que atentavam contra, contra a liberdade de expressão, contra a política, contra um monte de coisas que foi alegada. E aí entra um outro aspecto, né, que eu acho que para responder um pouco essa questão, é que assim como o Trump, né, e aí eu coloco a minha posição, eu acho que nesse caso a decisão foi correta, mas assim como o Trump, existem milhares, milhões de casos que violam o que seria o código de governança do Twitter, que são a plataforma, né, de as informações que são colocadas, o código de conduta, né? Há muito tempo, e muito além do Trump, né, e do Bolsonaro e de outros políticos ao redor de extrema-direita, conservadores ao redor do mundo, eles violam sistematicamente a política de cada uma das plataformas, né? Então, a questão há muito tempo se viola, há muitas contas que violam. A questão, nesse caso, é por que foi nesse momento, nesse contexto específico, que fez com que o Twitter, depois de tantas coisas, tantas mentiras propagadas pelo Trump, né, mentiras que, enfim, foram comprovadas por outras organizações, que de fato eram mentiras, né, porque foi feita essa suspensão agora, né, que é a questão. O que foi alegado pelo CEO do Twitter é que justamente havia um perigo sério de uma nova invasão ou de uma invasão durante uma atrapalhar a posse do Joe Biden, né? Então, entre outros argumentos falados, é que havia um risco muito possível, muito presente, de que o Trump, ao se comunicar no Twitter, poderia incitar novas invasões e novos atentados aos todos os nossos direitos, aos direitos das pessoas que moram nos Estados Unidos, com a tentativa de um golpe ou de uma outra coisa que inviabilizasse a posse do Biden. Então, esse foi um dos motivos alegados, né? O que eu acho que nesse caso é correto, mas o que a minha opinião nesse caso específico é que isso foi uma decisão
tardia, né? Se essa decisão tivesse sido feita alguns anos atrás, não estou falando nem meses, alguns anos atrás, porque o Trump viola a política de conduta da ferramenta há muito tempo ao propagar informação de discurso de ódio, informações que propagam mentiras, né? Se isso fosse feito há muito tempo atrás, talvez a gente não tivesse chegado numa situação limite, como a que aconteceu nos Estados Unidos, né, com a invasão do Capitólio a partir de supremacistas brancos, né? Sim. Então, eu acho que a decisão foi uma decisão que ela veio tarde, né? E assim como essa do Trump, assim como outras, né, existem milhares de contas que continuam violando sistematicamente a política de conduta, o código de conduta do Twitter, e não são eliminadas, né, não são suspensas. E aí a minha questão, mais uma vez, eu volto a trabalhar. Acho que a gente, enquanto sociedade, eu enquanto ativista dessa área do ativismo digital, trabalho muito com a ideia de que a gente precisa ter uma governança, no mínimo coletiva, ou algum tipo de gestão ou de supervisão coletiva ou de Estado sobre as informações que circulam nessas plataformas, para que riscos iminentes de situações de risco à democracia, como o que aconteceu com a invasão do Capitólio, não aconteçam mais. Sim. Inclusive, sobre isso que tu falaste, que apesar de muitas contas violarem o protocolo, os termos de uso da rede, a gente também tem muitas contas que são censuradas por motivos diferentes. Um caso muito recente que aconteceu também foi a conta do Twitter do jornalista Luiz Antônio Araújo. Também ele é professor da FAMECUS, da PUC. A conta dele foi bloqueada porque ele compartilhou uma foto da mesa da presidente da Câmara de Representantes dos Estados Unidos. E o Twitter reconheceu que foi uma invasão de privacidade. Porém, qual que é o risco da rede social agora estar sendo o mediador entre o jornalismo e o público e acabar censurando contas por motivos como esse? Olha, o risco é grande e já está acontecendo, né? Eu acho que esse é o aspecto, né? Quando não há transparência, as decisões para todos os lados que sejam do espectro político, elas podem ser tomadas de formas arbitrárias, que é o que tem acontecido, né? E esse que é o grande problema, né? Porque para essas plataformas, de modo geral, tanto Twitter, Facebook, aí incluindo o que a gente chama de as big techs, né, inclui a Apple, inclui a Amazon, outras organizações que basicamente comandam os serviços, a boa parte dos serviços que a maior parte das pessoas utilizam, elas lucram, né, elas têm o seu modelo de negócio usado a partir do dado, né, do dado circulando, né, das propagandas direcionadas, né, basicamente da venda de dados, né, da venda de dados para publicidade, de modo geral. Isso faz com que, tendo informação circulando na rede, informação para eles é dinheiro, seja lá de violação a código de conduta ou não, a termos de uso ou não. Então, é muito difícil para essas plataformas, ou melhor, não é difícil para elas, mas elas não querem, elas estão postergando a medida que é, de algum modo, mais radical, que é trocar ou buscar outros modelos de negócio que não sejam tão agressivos com a nossa privacidade, que não ajudem a propagar discursos de ódio de extremistas, como está acontecendo, né? Então, assim, porque é muito visível isso, né? O que acontece, assim, o Facebook, por exemplo, né? Às vezes ele financia, inclusive, iniciativas, né, de jornalistas trabalhando com fact-check, né, tentando checar a informação que circula dentro das plataformas, né, o que é uma iniciativa louvável para nós que somos jornalistas, né, eu também sou, em alguns aspectos, mas o fato é que isso é apenas um paliativo, né, uma medida ínfima, né, é 0,01% do valor que eles ganham é destinado para esse fact-check, né? Então, o modelo de negócio estruturado dessas redes sociais é a venda de dados. Enquanto esse modelo persistir, todas as iniciativas de checar a informação ou de tentar controlar desse modo não vão funcionar, porque o que acontece é assim, as escolhas vão ser muito arbitrárias, né? Enquanto o lucro, nesse caso, predomina, é muito difícil ter transparência e ter privacidade.
Então, o que acontece nesse caso, a gente já está vendo isso, né? Porque durante muito tempo, e agora a gente está tendo um pouco mais de consciência, desde 2018, no Brasil, com a eleição do Bolsonaro, né? A gente está tendo um pouco mais consciência de que o quanto essas plataformas influenciam e de quanto elas não fizeram nada para a propagação, para frear a propagação de informações falsas. O mínimo que o WhatsApp fez em algum momento, mas posterior às eleições do Bolsonaro, por exemplo, foi restringir o compartilhamento de uma informação no Zap, né? Agora a gente sabe que uma informação que circula durante muito tempo aparece uma mensagem ali, né? Mas não foi tomada nenhuma medida de minimamente de fiscalização, de controle daquilo que está sendo colocado dentro dessas plataformas, né? Então, um aspecto não foi colocado isso porque ela, de fato, é muito difícil fazer isso. É uma tecnologia muito difícil, porque imagina, tanto o Facebook quanto o Zap são plataformas que tem mais de 1 bilhão de pessoas utilizando. Imagina como é que vai se controlar a circulação de informações falsas para 1 bilhão de pessoas. É muito difícil. Por outro lado, a gente está vivendo uma situação de ascensão de extrema-direita, de processos neofascistas ao redor do mundo, muito potencializado por essas tecnologias, a partir do fato de que elas criaram mecanismos de facilitação de espalhamento de mentiras, de informações falsas, né? Então, o que que a gente vai fazer? Enquanto sociedade civil está tendo muitas iniciativas de tentar organizar, de regular, de tentar de formas de controlar ou de inibir a circulação de informações falsas. Mas o fato é que quem criou esses canais, que são as plataformas, precisam assumir mais ativamente uma responsabilidade por aquilo que circulam. Por outro lado, e aí é uma discussão que eu sempre falo que é complexo, quanto mais como que as plataformas vão controlar aquilo que está circulando dentro delas sem ferir a liberdade de expressão, como pode ter sido o caso, por exemplo, do professor, do Luiz Antônio Araújo, aí que vocês citaram, né? Porque como que vai controlar aquilo que é falso, aquilo que é verdadeiro? Quais são os critérios para isso, né? O que que é? Quais são os indicativos de que isso vai ser verdade? Aí eu acho que, enfim, existe uma série de pessoas e iniciativas, organizações de estados ao redor do mundo tentando descobrir e solucionar isso. Mas a minha defesa é de que as plataformas digitais precisam ter um papel mais ativo do que estão tendo hoje no controle e na propagação que elas acabam fazendo dos discursos de ódio que estão causando situações muito problemáticas ao redor do mundo, né? Acho que a minha defesa, né, a minha defesa de muitos ativistas dessa área é um pouco por aí, né? Leonardo, tu falou agora sobre essa inércia das plataformas, essa passividade, né, frente à desinformação, e tu citou as agências de fact-checking. Tu acha que, além, né, de ajudarem nessa fiscalização, que já tem sido feito há bastante tempo, tu acha que elas têm esse papel de pressionar as plataformas, as redes sociais, para que elas, por exemplo, bloqueiem não demorem tanto para bloquear uma conta que esteja disseminando fake news e desinformação? É possível, mas aí é um caso bem complexo, assim, né? Do caso dos fact-check, para vocês entenderem como nós entendemos, né? Como isso está tudo enredado de uma forma muito, muito difícil, às vezes, de analisar, sem falar de muitos aspectos, né? Por exemplo, a maior parte, ou uma boa parte de agências de fact-check, elas são financiadas por iniciativas ligadas a alguma dessas empresas que eu comentei, das chamadas Big Techs, Facebook, Google, de alguma forma com isso, né? E aquilo que eu falei, para essas empresas é troco financiar uma plataforma, uma iniciativa de fact-checking. Para nós, jornalistas que podemos trabalhar nessas iniciativas, é a nossa vida cotidiana, mas para elas é uma ínfima percentual de lucro, do lucro absurdo que elas têm, né? Então, o modelo é muito complexo, porque a gente tem um modelo de negócio na internet hoje que propicia isso, que faz com que, por mais que as agências de fact-checking efetuem um processo de fiscalização de informação que é muito louvável, que é muito bem feito muitas vezes, ainda assim elas estão à mercê dessas plataformas e o poder que elas têm ainda é muito pequeno perante o poderio dessas grandes plataformas, né? O que a gente tem nesse momento mesmo um consórcio de agências de fact-checking no Brasil, dos Estados Unidos ou do mundo, o poder que elas podem exercer
para inibir conteúdos de Facebook e Google ainda é muito pequeno, perto do que poderia ser, né? Perto do que deveria ser se a gente está falando de um respeito a alguns direitos de uma sociedade democrática, né? Então, é de fato um trabalho muito ardiloso, né? E é essa questão do próprio financiamento, né? Do modelo de negócio dessas agências acaba indo contra, né? Então, o próprio Facebook, né, para dizer que está fazendo alguma coisa nessa área, ele financia agências de fact-checking, por exemplo, né, para dizer, ó, estamos trabalhando para inibir as fake news. Por outro lado, o modelo de negócio, de compartilhamento de dados e de cada vez mais o comércio dos nossos dados para anúncios de produtos diversos continua. Nesse aspecto, que é o que poderia, de fato, concretizar uma mudança radical na circulação de informações falsas, por exemplo, isso não modifica, né? Então, esse é um dos entraves que a gente está tendo nesse momento, assim. A gente está, as agências de fact-checking, o jornalismo, de modo geral, se tornou muito pequeno, perto do poderio dessas empresas. E essas empresas, como todas empresas que lucram muito no capitalismo que a gente vive hoje, elas têm uma certa dificuldade, para dizer o mínimo, de encontrar outras formas mais justas ou com respeito aos valores humanos que a gente acredita ou que são respeitados há algum tempo para poder exercer o que elas fazem, para poder essas ferramentas funcionarem da forma como elas funcionam hoje. Elas precisam rever o seu modelo de negócio, precisam rever a sua governança, né? Abrir o código de como é que funciona o processo de checagem, de verificação, de circulação de informação, para então poder minimamente ter um papel mais ativo no bloqueio das informações falsas que circulam, sendo que o papel ativo na circulação dessas informações é muito grande perante dessas plataformas, né? Então, tu comentou que o WhatsApp é uma das maiores plataformas de desinformação, né? Que propagam desinformação. Mas as pessoas usam muito também, por exemplo, o podcast Em Quarentena, da Agência Mural, que rodou durante muito tempo, durante a pandemia. Eles mandavam pelo WhatsApp também, tu podia receber pelo WhatsApp. Então, como essas pessoas podem fazer esse contraste? Não as agências, mas elas mesmas, podendo, tipo, confirmar isso, acreditar que aquilo é verdadeiro e o que é falso? Primeiro tem um aspecto, né? O trabalho de checar a verdade, né? De checar a veracidade de uma informação, ele é muito, mas muito mais lento do que produzir uma informação falsa. Então, aí já tem um gap grande, né? Quando vocês espalham uma informação falsa por zap, circula muito mais rápido do que tu checar e mostrar para as pessoas, essa informação é falsa. Acho que quem é estudante de jornalismo, jornalista, enfim, qualquer pessoa talvez já tenha passado pela situação de ter que explicar para algum parente, para algum amigo ou amiga, o porquê que uma informação é falsa, né? A gente precisa de algum tempo de conversa, né? Explicar, então, pessoa, acho que essa informação, qual é a fonte dessa informação? Você verificou minimamente de onde ela vem, o site que ela vem tem autor, tem e-mail, de onde que ela vem, né? A gente vai precisar ter uma conversa que é muito mais lenta do que o processo de circulação de informação falsa, que a gente pega no zap, a gente diz, que bosta, vamos compartilhar, né? Que legal isso, vamos jogar, e nem ler direito, né? Então, assim, aí a gente já tem uma dificuldade tremenda, né? Que é uma dificuldade processual, ou seja, do procedimento de checagem, de fact-checking, que é muito mais lento do que espalhamento da informação falsa, né? Então, assim, a gente vai estar sempre atrás, quem estiver trabalhando em tentar checar a verdade, né? Checar uma informação que é falsa. Então, assim, é muito, muito difícil, né? Para quem trabalha nessas agências. Assim, a quantidade de informação, não sei se vocês já tiveram, quem está nos ouvindo, já tiveram a experiência de passar por isso, a quantidade de informação falsa que circula, particularmente no Zap aqui, é muito grande, né? Então, a gente não tem condições. A gente vai ficar a todo momento fazendo isso, vai ficar só fazendo isso. Então, a gente precisaria de uma ação que fosse outra ação, que não fosse somente essa. Eu não acho que seja, que seja dispensável o fact-check. Não, acho que é importante, é um trabalho fundamental, mas ela tem que vir necessariamente casada com outras, né? Com outras iniciativas. E aí eu acho que com iniciativas nas próprias plataformas, né? Se minimamente elas seguissem e
pulsassem, banissem e não deixassem circular as informações que violassem os termos de uso dessas próprias plataformas que elas criaram, já seria um grande serviço, né? Já seria muito mais poderoso para não circulação de informações falsas do que uma agência de fact-checking, por exemplo, né? Então, assim, esse é só um exemplo de uma iniciativa que poderia ajudar a não propagação dessas informações. Um outro aspecto, né, que eu gosto de comentar enquanto professor de comunicação, é justamente o processo de educação para a mídia, né, que a gente precisa ter também. Aí é um outro processo que é lento, tão lento ou mais lento do que checar uma informação falsa, né, que é o processo de falar com as pessoas e de explicar como que funciona a produção de um jornalismo, de uma informação verdadeira, né. Eu acho que a gente, quando está na faculdade, a gente tem, acho que ainda tem um, vai conhecendo como é que funciona o processo, e a gente vai percebendo que, nossa, é um processo complexo, a gente precisa checar uma fonte, a gente precisa ligar para outra fonte, a gente precisa falar com fulano, a gente precisa ver os dados de algum site, a gente precisa fazer um monte de movimento que a maior parte das pessoas que consomem informação não sabem que acontece. Então, esse processo de educação midiática, de dizer, olha, para mim produzir uma matéria jornalística, eu preciso de muito trabalho, eu preciso de um trabalho que é lento e que muitas vezes é caro, porque a gente precisa de tempo, e tempo, nessa sociedade capitalista de hoje, a gente precisa de dinheiro para pagar esse nosso tempo de procura, de apuração de uma reportagem, né? Então, minimamente dizer como é que funciona o jornalismo, né, como é que funciona esse processo, já é um aspecto. E o outro aspecto é justamente técnicas, né? Enfim, indicações básicas de como é que funciona o próprio processo de comunicação na internet, né? E aí a gente tem um outro aspecto também, né, que a gente está vivendo, por mais que a internet já esteja aí há pelo menos 25 anos, né, ainda assim ela é algo novo perante a história da humanidade. Então, muita gente está entendendo como é que funciona. E a cada vez que a gente consegue entender alguma coisa, surge uma coisa que a gente não consegue entender. Então, muitas pessoas, e particularmente pessoas de uma idade mais avançada, que não têm o conhecimento, que não souberam, não tiveram acesso à informação, elas não sabem como funciona uma ferramenta de Zap. Eu acho que eu já tive a experiência, né, de lidar com pessoas da minha família, de amigos, assim, de pessoas que não sabiam como é que fazia para compartilhar uma informação, ou coisas que talvez nós que trabalhamos com comunicação temos como básico de, sei lá, curtir um botão aqui, compartilhar é tal coisa. As pessoas não sabiam isso. Tem um gap muito grande, né, de pessoas que não entendem como funciona. Então, assim, somado a todos esses fatores que eu falei anteriormente, esse processo de uma educação midiática ainda está muito aquém do que a gente deveria, né? E mesmo acho que precisaria ter mais incentivo, mesmo na faculdade, né? Acho que a gente tem uma dificuldade de explicar para as pessoas, né, de como é que funciona esse processo, né? E acho que isso, a médio e longo prazo, vai se tornar cada vez mais necessário, tanto quanto essas outras iniciativas que eu falei para deixar de circular essas informações falsas, né? Lembrando que esse é o Sem Estúdio, uma produção do Editorial J, Laboratório Convergente do Curso de Jornalismo da Famex, e estamos hoje com o Leonardo Furleto, falando sobre comunicação e tecnopolítica. A gente recebeu uma pergunta aqui da nossa colega Fabrini Bartz, que ela tem a ver com o que tu estava falando agora sobre o WhatsApp, né? Como você mencionou, os termos de privacidade acabam se tornando dinheiro para essas plataformas. Agora, com os novos termos de privacidade do WhatsApp, que irão funcionar a partir de fevereiro, há um risco de que essa disseminação de desinformação aumente? Olha, nesse caso, especificamente risco de que a desinformação aumente com a questão da atualização dos termos de uso do Zap, eu acho que pode haver, mas não é algo tão relevante quanto o fato de que agora as informações que circulam no Zap, elas circulam abertamente também no Facebook e no Instagram, né? Então, aquela situação específica de que a gente está comentando alguma coisa entre o grupo de amigos e amigas e daqui a pouco, opa, apareceu uma propaganda no Instagram, né? Ou no Facebook, por exemplo, vai acontecer ainda mais, né? É um processo de mercantilização cada vez mais da vida, né? Onde tudo que a gente fala vai se tornando um dado que vai se tornando a venda de um produto, para que a gente consuma um produto, né? Então, o risco, nesse caso, dos termos de uso é mais esse, né, do que propriamente o espalhamento de informações falsas, de fake news, né? Que eu acho que também existe, né?
mas ainda é muito mais esse risco de privacidade, né? Da circulação das informações, né? Do fato da gente estar, mais uma vez, o Facebook e o WhatsApp, né? Enfim, a mesma companhia que é do Instagram também, né? Elas não nos informam de que forma esses dados que a gente usa nos apps são utilizados para a criação de anúncios no Facebook ou no Instagram, por exemplo. A gente não sabe disso. E acho que essa, mais uma vez, bato na tecla de que a gente precisa entender, precisa reivindicar uma transparência desse processo, né? Porque a gente não sabe. Então, daqui a pouco, eu estou falando com vocês, né, sobre algum aspecto, sobre alguma situação específica. Daqui a pouco isso aparece como uma propaganda no Instagram, e uma coisa que eu não quero comprar, enfim, que não tem nada a ver, né? E eu não queria, para além de estimular ou não o meu desejo, eu não queria ter que os meus dados, que eu falei de uma coisa específica, supostamente privada com uma pessoa, sejam utilizados para me vender coisas, né? Então, quando a gente está aceitando os termos de uso a partir de fevereiro, né, do Zap, a gente está justamente topando isso, assim, não temos problema com isso. Isso vai fazer com que cada vez mais a nossa vida, que essas plataformas consigam vender mais coisas para nós, né? E quanto mais elas vendem, mais poder e dinheiro elas têm, né? Então vai se tornando como uma grande bola de neve, né? Onde elas vão adquirindo um poder cada vez maior, poder de que muitos estados hoje não têm, de não apenas influenciar a nossa vida, como também de fazer escolher ou de influenciar diretamente na escolha daquilo que a gente consome ou não, né? Então, essa que é a questão, a privacidade, né? Fora também outros usos de privacidade, né? Que é o fato de que, por exemplo, se eu quiser falar sobre alguma manifestação política contra algum determinado político, que é meu direito, minha liberdade de expressão de fazer isso, tendo os dados compartilhados entre várias plataformas e tendo os dados vistos pelo WhatsApp, é muito mais fácil para esses dados serem entregues para qualquer organização, qualquer polícia ao redor do mundo, né? E por mais que a gente não esteja fazendo nada de errado, alguém da nossa rede pode estar fazendo alguma coisa que alguma dessas polícias, tendo acesso a esses dados, como teve a partir do caso da NSA, né, nos Estados Unidos, pode julgar que essas ações são ilegais de alguma forma, né? Então, a gente está correndo esse risco também. Então, por isso que, no caso especificamente da atualização dos termos de uso do Zap, é mais um indicativo, né, da gente prestar atenção naquilo que a gente compartilha nas redes sociais e tentar os últimos esforços, não sei se os últimos, mas tentar esforços para a gente tentar defender a nossa privacidade, né? Que a privacidade é um bem caro para a humanidade, né? Ela foi conquistada com muito esforço ao longo dos séculos, né? E a gente está perdendo muito a partir da onipresença desses aparatos tecnológicos que coletam os nossos dados. Eu queria rapidamente voltar. Na pergunta anterior, tu mencionaste a educação midiática. E foi justamente um dos temas que a gente abordou, inclusive, na semana passada, com o Gregório Grisa. Sim. E eu queria saber a tua opinião sobre isso. A gente sabe que, como tu mesmo falou, tem pessoas que não sabem utilizar dessas tecnologias e acabam sendo muito mais suscetíveis a caírem e compartilhar desinformação. Qual seria o melhor jeito de educar as massas quanto a esse problema? Eu queria só complementar antes de tu responder, Leonardo, e essa pergunta do Lucas, como educar, ainda mais levando em conta que a desinformação está se transformando também, por exemplo, o deepfake, que já é um vídeo com inteligência artificial, né? Então, essa é a minha pergunta também. Aí a gente tem um processo que é um processo de muito difícil aqui, que é assim, a aceleração que alguns pensadores, tipo o Franco Berardi, o Bifo, que eu gosto muito de ler, né, que é um italiano que tem publicado livros no Brasil nos últimos 3 anos, falam de aceleração da infosfera, né, que é essa esfera de circulação de informação. Então, a gente tem um processo muito acelerado de circulação de informação, tão acelerado que a gente não consegue dar conta de entender e de minimamente ensinar as outras pessoas, ou de monitorar, ou de guiar as outras pessoas para entender, né? Então, a gente tem
um desnível muito complexo. Assim, a nossa sociedade não está acostumada a compreender as informações com a velocidade que elas circulam hoje. Então, para educar, e aí tem outra questão, assim como o jornalismo investigativo que eu falei, né, que é um processo lento, porque a gente precisa checar uma informação, outra e tudo mais, educar é um processo lento, né? Não é um processo rápido, não é um processo que vai fazer de uma hora para outra, assim, né? Então, como que a gente vai educar as pessoas a usarem o Zoom, sendo que todas as escolas agora estão usando o Zoom para qualquer escola de pessoas, de crianças e tudo mais? Como é que a gente vai parar e explicar? Então, vamos explicar como é que funciona o Zoom, como é que funcionam as tecnologias, né? É muito difícil nessa vida muito rápida que a gente vive hoje em sociedade, é muito difícil parar e explicar para as pessoas. Por outro lado, e aí algo que o Bifo também comenta, a gente está vivendo um momento que a gente precisa parar para pensar sobre isso, né? A gente precisa parar um pouco, né? Acho que desacelerar é uma palavra muito em voga, assim. E desacelerar não significa ir contra a tecnologia, como muitas vezes é interpretado, né? Digamos assim, parar completamente de usar, né? Eu acho que a gente precisa, já que a gente está nesse mundo cercado de tecnologias digitais que nos influenciam a todo momento, a gente precisa, pelo menos, usar elas para fins mais próximos aos nossos valores enquanto sociedade. Eu acho que a gente precisa parar no sentido de desacelerar um pouco esse ensino, né? A gente rever um pouco alguns processos, por que que precisa ser tudo tão rápido, por que precisa ser tudo... Porque, de fato, a gente precisa usar determinada ferramenta para, então, explicar e dizer, inserir num processo educativo as tecnologias, não como algo a priori, mas como algo que vai ser inserido antes, depois da gente explicar como é que funcionam algumas coisas, né? Dito de outro modo, seria, primeiramente, assim, a gente explicar que uma comunicação, o que é comunicação, antes de inserir uma forma de se comunicar via Zap, por exemplo. A gente precisa dizer como que funciona a comunicação, como que funciona o jornalismo, como que funciona uma videoconferência, como que funciona o processo de educação online, né? Como ele tem um pouco mais de autonomia das pessoas com que assistem, com que consomem, enfim, que circula a informação. Mas, por outro lado, a gente precisa dizer isso, né? E, então, inserindo as tecnologias de modo um pouco mais devagar para que a gente tenha uma consciência um pouco mais crítica, né? Das tecnologias que a gente está utilizando. Eu sei que isso, às vezes, é um pouco difícil de entender nesse mundo tão acelerado que a gente vive, mas é uma das questões que eu defendo mais. Assim, a gente precisa pensar mais criticamente, né? A gente precisa entender que o Zap, o Facebook, YouTube, para falar nessas, a gente precisa minimamente entender como funciona, né? A gente precisa questionar elas, né? Mas por quê? Por que que o Zap está agora, enfim, atualizando os termos de uso? Por que que ele compartilha os dados com o Facebook e com o Instagram? É mesmo para melhorar a experiência do usuário, mas melhorar a experiência do usuário para quê? Né? Para vender mais coisas para nós? Eu acho que tem um processo de fazer perguntas mais sobre como funcionam as tecnologias. Eu acho que isso vale também para a educação midiática, né? Também para um processo de educação massivo, né? De muitas pessoas, já que a gente está falando cada vez mais de mais pessoas com acesso às tecnologias. Então, a gente precisa, acho que, fazer mais perguntas e não desnaturalizar certas tecnologias, né? Eu acho que isso é uma questão que eu tenho cara no Baixa Cultura, que é um projeto que eu trabalho com cultura livre e tecnopolítica desde 2008, né? E também na minha vida de pesquisa, de sala de aula, que é falar um pouco sobre esse processo, assim, por que que a gente naturalizou a comunicação com as pessoas via WhatsApp, por exemplo? Não precisa, com isso, sair imediatamente do WhatsApp, mas primeiramente entender o porquê, né? Por que a gente compartilhar, por que redes sociais são só Facebook, Twitter, Instagram e YouTube? Por que a gente não olha para outros lugares, né? Por que a gente tem isso como padrão? Acho que a gente começar a fazer as perguntas sobre como que essas tecnologias se inseriram na nossa vida, como que elas funcionam, de que forma elas fazem a gente fazer tal coisa, de que forma elas não fazem a gente fazer tal coisa, tomar tal ação, por exemplo, é um primeiro passo, assim, para a gente usar essas tecnologias de forma mais consciente, mais crítica, para que também a gente possa hackear elas para fins mais próximos dos nossos valores, né? Então, se o Zoom, se a gente tem que usar o Zoom na escola, na faculdade, que seja... que a gente utilize o Zoom de uma forma
diferente, ou que a gente use ele de uma forma crítica, que a gente não utilize a todo momento, que a gente não utilize para tudo. Por exemplo, estou citando só o Zoom, porque é uma ferramenta a mais comum, talvez, de videoconferências hoje, mas isso vale para outras, né? Então, e aí, ainda... Desculpa interromper, mas é que ainda sobre essa discussão, nós recebemos uma pergunta do Fabrício Barilli, que ele é mestrando em Ciências da Comunicação, e ele continua essa discussão sobre plataformas. Vamos ouvi-la. Diga. Oi, professor, tudo bem? Meu nome é Fabrício Barilli, mestrando em Ciências da Comunicação, eu estudo plataformas de vigilância e eu sou orientando do professor Dr. Rafael Groma. A minha pergunta para o senhor seria a seguinte: em tempos, né, de comunicação plataformizada, seja por mensageiros, WhatsApp, Telegram, que agora houve uma migração massiva para ele, né, depois das últimas mudanças de privacidade até expostas pela Apple, né, redes sociais, ou a própria web, que tem os seus protocolos por detrás dela, né, e algoritmos criados, sendo que, em sua maior parte, por programadores e programadoras do norte global, Estados Unidos e a Europa como um todo, como que nós, do sul global, e até mais especificamente nós brasileiros, podemos nos emancipar e como, antes até mesmo, nós como vítimas desse colonialismo de dados, muito falado pelo Nick Coldry, mas também como é que a gente pode encontrar formas emancipadoras da nossa, do nosso capital intelectual, principalmente, ser preservado e não cair nas mãos dos interesses econômicos ou serem mediados, modulados pelos interesses econômicos, então, desse norte global, desse capitalismo de dados. E para uma comunicação, né, em vias de uma comunicação cidadã, local e emancipadora para nós do sul global e brasileiros. Um abraço. Bueno, obrigado pela pergunta. Acho que é uma pergunta pertinente e que bom que fez agora, porque justamente eu ia falar de alguns aspectos disso, né? Como que a gente pode se emancipar, né, desse processo de colonização de dados a partir do norte, né? Acho que primeiro a gente tem que ter um entendimento de que isso não é algo que se dá de uma hora para outra, né? Fácil. Acho que é algo processo, assim, não dá para... Já está em processo com algumas iniciativas, mas não é algo que a gente vai conseguir facilmente, porque essas tecnologias que a gente está dizendo aí, né, que a gente está mencionando aqui, tecnologias digitais, elas foram inventadas, né, a partir de patentes, de propriedade intelectual dos países do norte, né? Elas foram inventadas nos Estados Unidos, na Europa, na maior parte das vezes, a partir de processos que remetem ao século XIX, né? A monopólios de laboratórios de tecnologia já no século XIX que se utilizavam, que criaram as primeiras tecnologias, né, que não necessariamente digitais. Então, é um processo que... Esse uso de tecnologia, ele é do norte há muito tempo, então não é um processo fácil que a gente vai fazer isso de uma hora para outra, né? Mas eu acho que tem dois aspectos aí, dois aspectos principais que a gente pode falar partindo do sul global e do Brasil também, que é algo que eu gosto de falar a partir dessa perspectiva. O primeiro é que, assim, de fato, a gente tem uma construção muito forte de algoritmos, de sistemas a partir do norte e a partir de uma visão que do norte, que é uma visão basicamente branca, né? Branca e masculina, né? A maior parte dos programadores ao redor do planeta são homens brancos, né? Enfim, isso pode não fazer tanta diferença para algumas pessoas, mas faz muita diferença, né? Porque esse é o padrão, né? Mais uma vez, quando isso é o padrão, tudo aquilo que não é isso se torna diferente, né? Então, quanto mais diversidade a gente tem na construção de algoritmos, mais padrões diferentes a gente vai ter. Isso significa que a gente vai ter tecnologias com maior liberdade de escolha e maior facilidade de reconhecimento de diversas, diversas diferenças, né? Eu acho que isso é um aspecto importante, assim. O segundo aspecto, eu acho que a gente pode trabalhar com isso a partir do sul global, a gente tem que pensar, eu gosto de pensar em dois aspectos. Primeiro, assim, a partir das tecnologias livres, né? Eu sou, particularmente, quem me conhece aí, conhece o Baixa Cultura, sabe que eu falo de software livre, de hardware livre, de cultura livre faz pelo menos uns 15 anos, aí, 12 anos. Então, eu bato muito nessa tecla, né? De que existem tecnologias livres, existem tecnologias que não são em prol de grandes empresas, conglomerados, que usam os nossos dados para se tornar mais ricas ainda, né? Existem, né? Por aí,
elas já foram, enquanto um conjunto de tecnologias mais fortes globalmente, em um momento, outro momento histórico, momento 2010, 2008, por aí, né? Inclusive um momento onde o Brasil tinha um protagonismo muito grande relacionado ao desenvolvimento do software livre, né? Que é um software que é de código aberto e que é construído pelas pessoas, né? A partir de uma auditoria coletiva, então todas as pessoas podem ter acesso ao código, podem contribuir, inclusive fiscalizar, né, esses códigos. A gente teve esse momento histórico, mas mesmo que a gente hoje não esteja um momento histórico com tanta facilidade de proliferação das tecnologias livres, ainda assim a gente tem muitas tecnologias livres que inclusive estão nos nossos cotidianos, né? Eu utilizo, na maior parte das vezes, por exemplo, um sistema operacional Linux, utilizo o Firefox, utilizo o VLC, utilizo o Kdenlive para editar vídeo. São vários softwares e ferramentas de código aberto onde eu tenho o mínimo controle disso e sei que essas ferramentas não utilizam os dados que eu coloco nelas para vender anúncios para mim, né? Então, é um primeiro passo para além de somente utilizar as ferramentas, é fomentar o uso para, quem sabe, tentar construir também ferramentas livres, onde a gestão, a governança, como eu comentei no início, seja algo um pouco mais coletivo e não privado, onde o código seja mais transparente e não fechado, onde a gente tenha como saber como funcionam, minimamente, se a gente quiser, como funcionam as tecnologias, para a gente poder, inclusive, reivindicar alguma melhoria ou fazer alguma crítica, né? Acho que esse é o primeiro aspecto. A gente tem que fomentar, eu acho que é um processo de fomentar o uso de tecnologias livres como algo para além da. É algo político, né? Algo que envolve vontade política, que envolve uma transformação política. E no Brasil, ainda que não seja o momento mais forte do software livre, das tecnologias livres, né, e de outras formas de gestão que enfatizam o comum e não o privado, ainda assim a gente tem algumas iniciativas, né? Eu acho que de iniciativas de tanto de software livres, né, quanto de redes livres e de iniciativas que propagam um pouco a ideia da gestão comum do conhecimento, da gestão comum das tecnologias. Então eu acho que a gente fomentar isso tentando usar, né, tentando dizer quanto isso funciona, ou quanto isso pode nos ajudar a construir um mundo melhor para além do uso cotidiano de cada um, é o primeiro passo, né? Acho que esse é um aspecto interessante. Segundo, eu acho que aí eu trago para uma questão muito cara ao Brasil, né? A gente é o país da gambiarra, né? Esse termo particularmente, ele encontra muito solo muito fértil aqui no Brasil para se propagar, né? Então, assim, o que é gambiarra, né? Basicamente, tem diversas definições para isso, mas é um uso criativo para uma ferramenta que a gente não esperava, né? É o pegar alguma coisa e usar para um fim que não era o inicialmente esperado. Então, a partir dessa criatividade que o brasileiro usa por mais por necessidade que por prazer, né? A gente precisa para poder sobreviver, fazer muitas gambiarras no dia a dia. Eu acho que a gente pode também buscar formas de, nas tecnologias privadas, fazer pequenas gambiarras, né? A gente tentar utilizar essas ferramentas de formas diferentes das usuais, né? Então, a gente usar para formas que a gente não pensou inicialmente. Então, sei lá, de tentar usar para alguns fins específicos o Zap, se é muito difícil das pessoas saírem do Zap, mas usar para outros fins específicos, outras plataformas, né, outras ferramentas, a gente fomentar o uso de softwares, de tecnologias livres e também tentar hackear esse processo, né, de usar uma tecnologia que foi feita para nos vigiar, que foi feita para nos monitorar o nosso comportamento para vender mais, informar mais produtos, que a gente possa tentar reverter isso, né, tentar fuçar o máximo que a gente consegue para tentar, ao conhecer bem uma tecnologia, tentar dar um fim diferente daquele usual, né. Acho que é um caminho, né? Tanto a gambiarra quanto a propagação das tecnologias livres a partir do sul global, né? Pois é, inclusive falando sobre isso, a gente tem mais uma pergunta que foi enviada para a gente. Vai ser para o agora do professor Marcelo Trazel. Leonardo, tudo bem?
Eu sei que, assim como eu, tu te interessa pela questão dos direitos autorais e da propriedade intelectual já faz muitos anos. Eu queria saber se tu compartilha comigo uma impressão de que esse assunto perdeu espaço na esfera pública recentemente. E eu atribuo isso, né, à migração de serviços de BitTorrent, ou de, né, bibliotecas e repositórios de que se chama por aí de pirataria de música, filmes, livros, etc., para serviços pagos de streaming como Netflix e Spotify. Então, me parece que a troca de arquivos na internet se tornou algo de nicho e que com isso sumiu um pouco da mídia, né? Lembro que nos anos 90 havia muitas discussões, reportagens sobre Napster, sobre Pirate Bay, sobre outros serviços, mas agora a gente não vê tanto debate. Por outro lado, a gente tem acompanhado no noticiário nos últimos dias a tentativa de compra de vacinas do Brasil. Pelo Brasil na Índia e que tem sido emperrada porque a quebra de patente dos medicamentos que foi proposta por vários governos não foi aprovada, inclusive o Brasil foi contra essa quebra de patente, que também lembro que nos anos 90 foi, né, foi feita para os medicamentos do HIV. Então, também queria saber se, primeiro, além de achar que esse assunto saiu um pouco da esfera pública e do debate público, se tu acha que com essa história da Índia e das vacinas, se tu acha que com essa história da Índia e das vacinas, nós vamos voltar a discutir a questão da propriedade intelectual e dos direitos autorais. Um grande abraço. Bueno, eu e o Trez, eu já conversamos bastante a respeito sobre algumas questões que ele trabalhou, especialmente a primeira pergunta, digamos, né, que eu vou dividir em duas também, porque são perguntas bem complexas que não sei se vai dar tempo da gente tentar responder, mas eu vou fazer uma versão resumida aqui. Sobre o primeiro passo, eu concordo com ele também, né? A gente discute muito isso no Baixa Cultura, né? Não é à toa que o nosso projeto se chama baixa cultura, porque justamente a gente é muito em defesa do download, né? E durante muito tempo a gente discutiu essa oposição que se tinha entre o download e o streaming, né? E a gente percebe o quanto hoje o streaming venceu, né? A maior parte das pessoas não baixa mais arquivos para ver filmes ou músicas, mas assina o Netflix, né? Que agora vi uma notícia hoje que completou 200 milhões de usuários ao redor do mundo, né? Ou Spotify para música, ou Amazon Prime, ou HBO Go, enfim, todas essas plataformas de streaming. O que acontece é que durante os últimos 10 anos, né, elas conseguiram se organizar melhor e conseguiram fazer aquilo, responder uma pergunta que há alguns tempo atrás a gente não conseguia fazer, né? Eles fizeram um negócio mais fácil do que baixar por torrent, né? Então, a gente tinha um processo de que a gente baixava conteúdo, eu continuo baixando conteúdo com ou não propriedade intelectual por torrent, com muita gente, mas hoje em dia as plataformas de streaming elas fizeram com que seja muito fácil, muito mais fácil, inclusive a gente pagar 20, 30, R$ 40 por mês para ter um acesso fácil aos conteúdos, né, de audiovisual, do que a gente ir atrás na própria internet, de baixar esses conteúdos, né? Então, elas conseguiram criar um sistema onde a maior parte das pessoas migrou para esse lado. E isso fez com que essa discussão se tornasse, ela perdesse um pouco de força, né? Porque muitas pessoas deixaram de fazer esse ato aí de baixar conteúdo, para lembrar que nos anos 2000 isso era a grande discussão na internet, né? Era discussão sobre o direito autoral, sobre propriedade intelectual, né? Sobre baixar conteúdo, sobre pirataria na internet, né? Baixar conteúdo que é ilegal e tudo mais, né? Essa discussão nos anos 2010, né? 2010 até agora, ela perdeu força para a discussão da violação da privacidade, da transparência, enfim,
da vigilância, né, que é a discussão mais predominante dentro dessa área, digamos, da tecnopolítica hoje. Eu atribuo a um dos fatores, eu atribuo a isso, é justamente o fato de que a indústria cultural soube se reinventar e criar plataformas de streaming que facilitassem o trabalho, mesmo de pessoas que usavam o baixar conteúdo como algo, como um ato político de desobediência civil, né? Mesmo essas pessoas se viram mais facilmente, é muito mais fácil utilizar uma plataforma de streaming, né? Elas se renderam à facilidade, ao conforto de usar essas plataformas, né? Então, isso fez com que a discussão diminuísse. Mas aí eu quero pontuar um aspecto aí, é que o fato das discussões terem sumido da grande mídia, como acontecia nos anos 2010, não significa que elas tenham morrido, né? Eu acho que elas continuam muito fortes, assim, acho que a discussão sobre propriedade intelectual, sobre cultura livre, né, ela continua muito presente, né, especialmente em dois aspectos. Eu acho que na área dos recursos educacionais abertos, né, que a gente chama no Brasil de REA, né, que são o uso de recursos educacionais, né, de produtos, de livros, de material usado na educação, né, onde se utiliza muito, se discute muito esse tema do livre acesso, das licenças livres, né, e também na área do que a gente chama de Open GLAN, né, que são os acessos de museus, bibliotecas e instituições de ensino, né, o quanto os acervo dessas instituições precisa ser com licenças mais livres que permitam que a grande parte das pessoas utilizem isso. Então, essa discussão em torno da cultura livre, ela continua muito forte dentro dessas frentes aí, né? E eu acho que menos do que no download, né? Ela migrou um pouco para esses lados, assim. E eu, particularmente, fazendo um pequeno merchan, acabei de terminar um livro justamente que fala sobre isso, né? Fala sobre o que se chama Cultura Livre e que está para ser lançado nas próximas semanas aí pela editora Autonomia Literária. Que fala justamente, eu faço um resgate dessa discussão da ideia da cultura livre desde os gregos até hoje, né? Onde um dos aspectos que eu falo é justamente dessa, do software livre, das licenças livres, né? Das licenças Creative Commons, né? Que é uma organização internacional em prol das defesas das licenças livres que continua em atuação, né? Não com tanta visibilidade quanto já teve, né? Como eu mencionei, mas continua forte. Isso faz com que a gente entre na última questão aí do Trezor, que eu acho que é muito importante, é justamente, né, numa situação de pandemia, de calamidade, como a gente viveu e vive hoje, como que a gente quase não fala sobre a quebra de patentes das vacinas contra o coronavírus? A gente tem falado muito pouco sobre isso, né? A gente está falando de algo que é em defesa da saúde de todo mundo, né? E a gente está falando que não está falando na quebra dessas patentes, a gente não está falando que as vacinas deveriam ter propriedade intelectual comum para que qualquer pessoa pudesse utilizar, né, uma licença aberta, ou que a gente tivesse de fato uma quebra de patentes aí, onde qualquer instituição de qualquer país pudesse utilizar e tentar fazer a sua própria vacina. A gente tem falado muito pouco sobre isso. Eu acho que é uma discussão muito, muito pertinente, assim, né? Inclusive, antes de falar com vocês, eu estava justamente escrevendo um texto sobre isso, né? Justamente porque eu vou, nos próximos dias, vai estar lá no Baixa Cultura, justamente falando assim, por que que a gente não está falando sobre isso, né? Por que que a gente não está debatendo a propriedade intelectual quando a gente está, mais do que nunca, precisando de uma vacina para que a gente dê um primeiro passo para sair de uma pandemia como a gente está vivendo hoje, né? E, claro, a resposta mais óbvia e mais clara nesse momento é: o lucro das empresas que produzem as vacinas e dos governos que estão produzindo está acima da nossa saúde, do bem da coletividade, né? Isso pode ser uma resposta radical, mas de fato é, né? Assim, a gente está falando de que mais importante do que produzir vacina para todo mundo é fazer com que alguns produzam uma vacina e primeiro que esses alguns tenham vacinas, então o resto do mundo tenha a sua própria vacina, né? Então, acho que o que a gente está vendo hoje, nesse momento, é um processo de fechamento, né, dessas grandes empresas que estão produzindo as vacinas hoje, como a Pfizer, como outras, né? Elas poderiam liberar o seu código da vacina, elas poderiam tornar o código aberto para que outros pesquisadores em vários lugares do mundo conseguissem desenvolver vacinas próprias. Mesmo a complexidade que se tem para desenvolver uma vacina, que não é algo fácil, como é desenvolver um texto, né, como pode ser um software, vacina é algo complexo. Mas mesmo assim,
se houvesse um processo de liberação das patentes, de quebra, liberação dos direitos de propriedade intelectual sobre essas vacinas, a gente poderia ter uma vacina muito melhor, a gente poderia ter, para além de vacina, a gente poderia ter produtos no, que poderiam nos ajudar no combate ao coronavírus, como respiradores, como máscaras, enfim, para muito mais pessoas, né? Mas, infelizmente, a pouca discussão desse tema no noticiário hoje nos mostra é que, de fato, o lucro é mais importante do que a vida, né? O direito à propriedade parece ser mais importante que o direito à vida das pessoas. É uma constatação que a gente percebe a partir dessa pouca discussão hoje desse tema. Leonardo, infelizmente, a gente estourou nosso tempo, então vou te encaminhar a última pergunta e vou pedir para tu ser um pouco mais sucinto nessa. A gente recebeu a pergunta da Beatriz Picarelli e ela pergunta como defender a nossa privacidade. Eu queria complementar só te perguntando qual o impacto da Lei Geral de Proteção de Dados Pessoais nessa privacidade. Difícil responder essas perguntas de modo rápido, mas vamos lá. Como que a gente pode defender a privacidade? Eu acho que, assim, usando tecnologias livres, que quase todas elas são mais seguras, né? Então, usar o Signal, usar o Firefox, usar o DuckDuckGo, o buscador em vez do Google, usar e-mails criptografados, né? Usar plataformas de modo geral, tecnologias livres ajuda a proteger a privacidade. É um primeiro passo. Existem outras técnicas que a gente pode fazer, que a gente pode falar em outro momento para proteger essa nossa privacidade. Mas aí eu acho que tem várias iniciativas, né? A própria, dentro do Baixa Cultura, vocês vão encontrar bastante informações sobre isso, né? Acho que a Lei de Proteção de Dados é uma lei que é uma iniciativa da sociedade civil, né, que foi tornada lei, que ajuda justamente, ou pelo menos na sua ideia inicial, a ter uma gestão coletiva, a ter uma regulação estatal sobre o que se faz com os dados que a gente deixa nessas plataformas. É o primeiro passo, assim. Existem muitos aspectos aí, que é o fato de que quem é que vai regular isso, de que forma que vai ser feita essa regulação, como que, por exemplo, num governo como hoje, onde a gente tem um Congresso Nacional que regula sobre isso e que, na maior parte das vezes, nem sabe o que é dados pessoais, né? Como é que esse Congresso vai formular leis sobre esse aspecto? Como é que ele vai regular isso? E como é que um governo conservador, que é contrário à privacidade, como o nosso governo atual brasileiro, vai conseguir criar uma forma de regulação interessante? É um grande desafio, mas o fato dela existir, assim como a lei de proteção geral da Europa, né, já é um primeiro passo para a gente minimamente saber o que está sendo feito com esses nossos dados e para, ao saber o que está sendo feito, a gente tentar minimizar o consumo desses nossos dados ou a venda desses nossos dados sem a nossa autorização, né? Eu acho que é um pouco por aí. Bom, infelizmente nosso tempo está esgotado, bem como o Felipe falou, uma hora passa muito rápido, então, de novo, Leonardo, muito obrigado por ter tirado uma hora do teu dia para participar desse bate-papo aqui com a gente. Foi muito bom, tenho certeza que o pessoal que está em casa gostou também. Obrigado, gente. Valeu mesmo. Eu também gostei aí. Espero poder seguir acompanhando aí vocês também. Obrigado pelo convite e até a próxima. Até a próxima. Bom, para você de casa, então, você pode continuar acompanhando as redes do Editorial J para saber mais sobre o próximo episódio. E o episódio de hoje do Sem Estúdio vai ficando por aqui. Então, uma boa noite a todos.